de dançou. Deu neve que melodia, aleluia. Segunda, Porto Alegre. É a galera que apresenta e também Foz do Iguaçu, hein, migão? Agrupamento Lucas Noites. É nóis por aqui, DJ Wagner Choquito, hein? Vai ver. Mas não tem preguiça de fazer balai, hein, migão? É a galera da frequência 26005. Unidade 01 vai ser nosso amigo Choquito, né? É a galera que apresenta a letra A, banda USB, dígito 35, amigão. Agrupamento Lucas 2. É a galera dos horários. Agrupamento Lucas 2. Então por aqui o próprio...